Salve, meu querido. Não esqueça de entrar no grupo da Global Cards que está na descrição. Lá você vai comprar mais barato, assinatura Game Pass, Live Gold, jogos para Xbox e muito mais. Aproveita, link na descrição. Vamos lá, vamos ver aqui, gente, o que vai apresentar aqui pra gente aqui de início nesse evento. A gente vai fazer react só de olhando, né? Porque eu não falo inglês. Quem é que fala inglês aí? Cadê o Forza? Game Pass, primeiro dia de lançamento. Ai, meu Deus! É não. É agora, é agora! Meu Deus! Ah, gente... Ah, não. Vamos ver. Agora é agora. Ó, prepara. Prepara. Meu Deus, eu tô passando mal, gente. Ave Maria, olha lá. A gasolina. Ah, não. É agora. Xbox Studios apresenta. Ah! Olha, agora é agora, gente. Agora eu tenho certeza. Meu Deus! É agora! Porra! Ah, isso é Forza 7. 8. Olha o piloto aí, olha o piloto. Ai. Meu Deus! Forza Horizon 6! Ah. É aquele jogo de japonês que fica brigando na rua. Ê, Forza! Oh, Forza! Pelo amor de Deus! Ai. Aff. A reação pra thumbnail? Eu não vou falar. É agora, ó. Que é isso? Xbox Studios? Ixi. Ó, ó. É agora. Ah, é agora, gente. And Cadillac. R elevates Cadillac's competitive spirit to a whole new level. With its thunderous V8 and hybrid power. The legendary Corvette has been a celebrated champion for decades. The all-new Chevrolet Corvette E-Ray continues that tradition. General Motors is proud to usher in... Ah, é a Chevrolet mesmo que tá patrocinando esse novo Forza, hein? Forza Motorsport. No, ó, Chris Isaac. Fala aí, meu filho. Forza Motorsport and General Motors are pairing their strengths and technical excellence and sophisticated modern design to take bold steps into the future and bring that experience to gamers. I'm thrilled to welcome the Cadillac V-Series.R and the Corvette E-Ray to the home of competition. Cara, Chevrolet, hein? Botando dinheiro. Eu achei que ia ser uma Lamborghini e tal. Ó. Ó. Agora sim. Vamos ver o que que a gente consegue absorver aqui, gente. Meu amigo. Nossa, velho, olha o menu de configuração. Tanto tá bonito, cara. Gente, eu vi um aerofólio diferente ali. Nossa, olha o nível de customização daquele, desse Corvette. Ó. Olha que eu vi um aero. Talvez é desse Corvette, né? Não sei se isso aí é um body kit. Ó. Será que é outra patente de aerofólio? E parece que tem uma mulher comunicando, né? Parece que a gente vai ter alguém conversando com a gente. Enquanto a gente corre. Legal, hein? Spa. Le Mans. Caraca, velho. Dia 10 de outubro. Realmente, o cara acertou mesmo, dia 10 de outubro. Vamos lá, vamos olhar de novo. Vamos ver de novo esse trailer aqui pra gente ter uma ideia. 10 do 10, hein? 10 do 10 sai. Ó, você tá vendo que tem uma mulher que fica falando... Ela fica meio que falando com o cara, né? Pra preparar pra corrida, alguma coisa do tipo. Talvez, né? Talvez eu tô errado. Mas a impressão que eu tive foi essa. Olha só aqui, velho, as configurações. Esse aqui é um classe S, né? Velocidade, manobra, aceleração, freio.
Classe S. Ah, PI agora tá escrito aqui, né? S748, AWD. Ah, esse carro aqui é elétrico, né? É upgrade, carros, comprar. O menu tá bem simplesinho aqui, né? Será quando é que vai lançar a demo? Deixa eu ver. Olha só, totalmente diferente. O bom é que a gente vai ter esse gráfico aqui do lado. Tomara que ele funcione melhor do que o atual, né? Transmissão. Aero. Olha o aero aqui, ó. Deixa eu ver. Mano, viaja nessa quantidade de aerofólio que tem nesse carro aqui. Não, talvez... Será? Deixa eu ver. Caraca, velho. Tanto de aerofólio. E para-choque, parece. Cara, eles não mostraram os outros. Será que a gente... Ah, é, deixa eu diminuir a velocidade. Pera aí, deixa eu tirar a musiquinha aqui. Ó, ele não mostrou o restante. Caraca, o tanto de aerofólio. Ixi, então os caras... eles sentiram, né? Acho que eles mostraram aquele aerofólio lá primeiro pra não revelar os que tinha, né? Creio eu que a gente vai ter novos aeros aqui, hein, cara? Muito bom. Deixa eu aumentar pra 4K aqui, senão os caras do PlayStation vai chegar e vai falar, nó, olha o gráfico. Isso aqui, eu tenho certeza que vai liberar a demo algum dia pra gente, mas é 10 de outubro, deve liberar no final do mês que vem. Cara, e esse Corvette tem stand de escapamento? E esse para-choque aqui tá diferente, tá? Também, olha só o aero dele. Interessante, hein? Interessante, mano. Olha, parece que vai ter aquele esquema do... Antes de começar a corrida, o povo andando no grid, né? Interessante isso aí. Olha, escuta o som do carro. Esse aerofólio aí, né? Eu acho que esse aerofólio é novo, tá? Muito bacana isso aí. Aquele Camaro ali, aquele aerofólio é dele mesmo, né? Esse Camaro aqui, esse aerofólio eu boto fé que é dele mesmo. Agora esse aerofólio aqui com esse negócio aqui eu nunca vi, não. Eu acho que a gente vai ter novos aerofólios. Dia 10 do 10. Deixa eu ver se dá pra gente ver mais alguma coisa aqui. Gente, será que vai ter isso aqui, ó? Vocês viram? Trocando o box? Ó o box. Tem gente no box aqui mexendo com o carro. Tem gente. Olha lá, trocando. Rapidão o pneu. Vocês viram? Ó. Será? Será? Ixi. Tá vendo? Isso aqui é o quê? É um kit. É um body kit. Ah, body kit aqui, ó. Ele tem um body kit. Talvez... Não. É, quando você coloca body kit, os aerofólios que estão disponíveis é de body kit e do Forza, né? Então, velho, a gente provavelmente vamos ter novos body kits, hein? Olha aqui a quantidade. Falou a marca desse kit aqui, desse kit, cara? Deixa eu ver. Tem nome? Body kit performance, deve ser do próprio Forza, né? Upgrade, não, aqui não tem nenhuma parte que fala de quem é esse body kit. O nome, né, da empresa que faz. O Forza Motorsport tem seus próprios body kits também, então... Aí tem uma porrada aqui de aerofólio, isso aqui que me interessa, tá? Aero performance, beleza. Ó, colocou o aerofólio, afetou a velocidade, né, speed, melhorou a manobra, freio e melhorou a aceleração, né, porque o carro fica mais grudado para sair em alta velocidade, bacana. Aí tinha outras opções ali, mas não quis mostrar, não. É isso aí, né? Mano, se você compra Overclock com meu cupom, eu mudei, tá? Agora meu cupom é MUCA10. Aplicando o cupom, você ganha 10% de desconto. Overclock é um produto 100% natural, sem açúcar, desenvolvido exclusivamente para quem quer mais foco, mais concentração e mais disposição.